Jack Quinn, sua missão tem código vermelho. Às 3h05 da tarde, hora de Greenwich, um caminhão com 32 quilos de plutônio inativo foi roubado de uma instalação nuclear americana fora da Croácia. Acreditamos que Stavros e sua organização venderão carregamento para os iraquianos dentro de 24 horas. Seu objetivo é levar o carregamento de plutônio em segurança de volta à base. Saiam da frente! Telefone para o senhor. Ah, está aqui. Temos a confirmação por satélite de que ele está dirigindo o XRV. Uau, isto vai ser interessante. Quinn tem 24 horas para chegar à fronteira. Se conseguir, vai finalmente se aposentar. A Colônia. Versão brasileira, Master Sound. Jack, você atende? Catherine! Essa porcaria de vaca tá no meu caminho.